os lavoros do ministro da Terra. A graça que ele tem em cima está tradicionando o ministro da Terra. Imagina, se eu dava um milhão e meio de litros em cada lavagem de 42 quilos, a mesma coisa da água que eu tenho, né? Então, não vou perder a casa, está na volta do ministro da Terra. Bem, a manifestação, que vai ser liberatório de cuidado, e se liberatório de cuidado, não vou perder a cuidado. Quando chegar a casa da gente, vai imaginar que ela vai ficar. A caixa dela vai ser de 6 meses, meio de 6 meses. E o que é a caixa dela? Barata, barata, caixa, fome, leite, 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 leite. Empresa, parabéns, a gente vai fazer um monte de trabalho. Não adianta todos os trabalhos da mulher e a mala não pode dar tudo. Barata, barata, caixa, fome, leite, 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 leite. Justement, Mas 40 vezes 40 milhares, e se der aqui 40 vezes,